chegou a hora das dicas imperdíveis de decoração do Estúdio C2, no quadro Elas Decoram. Você já está enjoada da decoração da sua casa? É aquela mesma há muito tempo? Hoje no Elas Decoram nós vamos dar dicas de como você pode dar aquela transformada sem ter que mexer com obra, com baixo custo e com aqueles truquezinhos que a gente já está super acostumado a fazer. Isso aí. O primeiro truque que a gente queria passar é: mude a posição dos móveis de lugar. Faça um estudo, tenta aqui desse lado, tenta do outro lado, vê de que forma fica bacana, daquela forma que você possa modificar a posição do sofá, da poltrona, da mesinha. Isso aí. Dando uma cara nova, sem você gastar absolutamente nada, gente. E a ideia mudar. É só mudar a posição. Isso aí. Mas, se por um acaso você tá vendo que não tá aquele cômodo muito engessado, o que a gente pode fazer é reformar os móveis. Isso aí, é outra ideia super bacana. Que aí pode ser... Você gasta um pouquinho mais, mas vai ter um resultado também muito show. É, e você mantém o seu móvel também, você não perde ele, né? Você não precisa comprar um novo, você pode só reformar. Pode ser pátina em móveis de madeira, mudar a cor. Pode trocar um estofado daquela poltrona. Isso, mudar o tecido, botar talvez um estampado que combine com um sofá liso ou vice-versa. Isso aí. Mudando a cor dos móveis também, às vezes mandar laquear aquele móvel antigo que era da sua avó, que você nem tinha pensado nele. Aí falar, ah, a gente podia pegar aquele móvel antigo, dar uma nova cara para ele, usar no seu ambiente. Isso. Dar uma modernizada nele e uma atualizada. Uma outra ideia bacana, as mesas de vidro. Você pode aplicar películas de adesivo. Né, numa cor diferente, aí ao invés de ficar aquele tampo de mesa transparente que vive sujando com o dedinho, né? A gente vai dar uma cara totalmente nova. Vai ficar parecendo até um laqueado, porque se você adesiva por baixo, em tons de cinza, de off-white, fica muito bonito, super atual, e também não vai ficar parecendo tanta sujeira. E nem tanto a base da mesa, que às vezes já tá meio velhinha, né? E você já não aguenta mais olhar, porque a mesa é transparente, você... visualiza muito a base, né? O suporte, né? Do tampo de vidro. E aí você fica, meu Deus, não aguento mais aquilo. Aí você pode fazer isso. Isso. É uma ideia bem legal. É uma ideia super legal. Uma outra ideia que a gente dá também para você usar é trocar os objetos. Pode comprar um objeto novo, aquele adorninho para colocar na mesinha, ou trocar uma almofada. Um novo verdinho, uma nova plantinha. A gente gosta sempre de comprar, né? É. A gente tem essa mania. E aqui, uma coisa legal também, se você não quiser comprar, sabe as lanternas que a gente usa com vela? Troca. Tira a vela e bota um verdinho. Planta, isso vai aí. Dar um ar totalmente diferente. Aquela canequinha bonitinha que você tem em casa, que você gosta tanto. Você pode botar uma plantinha, fazer novos usos com seus objetos, né? Pensando sempre na sustentabilidade, né? De não jogar nada fora, tentando sempre reaproveitar. A ideia é essa. Isso a gente economiza e ajuda o planeta, né? Isso aí. Vamos ser muito sinceros. Outra boa dica é trocar a cortina do seu ambiente. Se você tem uma cortina escura, por exemplo, se você colocar uma clara, você vai conseguir ampliar o ambiente, deixar o ambiente mais suave. Né? Isso aí. E aí, se você não usar, por exemplo, um blackout, trocar um tecido para botar um tecido mais leve, mais fininho, a luminosidade vai entrar mais no seu ambiente e também vai te dar uma sensação de frescor e de um ambiente mais amplo. E você vai conseguir economizar até energia, porque quanto mais luz natural, você consegue economizar, você acende menos a lâmpada acesa, mais tarde, né? É isso aí. Outra ideia bacana que a gente traz para vocês são para as cozinhas, lavabos, áreas que tem revestimento. Aquele revestimento que você já está enjoado dele, que tem aquela estampa meio antiga e que você já está doida para trocar, não precisa de quebra-quebra. Existem soluções que a gente pode trabalhar. Que é a tinta epóxi, que pode ser usada em áreas molhadas e você pode pintar aquela estampa que você já não aguenta mais olhar aqui, ó. Já tá lá anos e anos e anos, que às vezes é da época... Você comprou uma casa usada ou já foi da sua avó, tá aqueles revestimentos que são muito estampados. Às vezes, todos os revestimentos são estampados. Exatamente. Antigamente tinha muito isso, né? Muito, muito. E você já não aguenta mais olhar para aquilo. Você simplesmente pode pintar. É uma coisa super fácil. E aí você pode botar a cor que você quiser, combinando com seus móveis. Se você até quiser pintar os móveis, também é uma ideia bacana. E além disso, a gente tem a opção dos adesivos. Isso aí. Você pode colocar não só nos azulejos,
como também você pode fazer um painel de adesivo naquele estilo de quadro para você escrever e deixar menu, um recadinho. Isso. Ou você pode fazer um cardápio. Isso aí. Ou você pode fazer com imagens que remetam à cozinha. Isso já é para aquela cozinha que às vezes você comprou um apartamento ou alugou um apartamento e não quer investir muito em trocar revestimento, você pode adesivar. Tanto o revestimento, tipo um azulejo que tem, que você cola, ou você pode fazer esses painéis. Você vai criar uma cozinha com mais personalidade e não vai ficar aquela coisa branca, chata, monótona, né? Isso. Sabe aquele cantinho do café? Tenta encaixar ele naquele cantinho ali da sua cozinha. Abra um espaço na bancada, deixa aquele cantinho mais arrumadinho, com a máquina de café. Se você não tiver, bota só as xícaras, um quadrinho apoiado na parede. Gente, um quadrinho apoiado faz uma diferença tão grande, né? É verdade. Você pode usar não só na cozinha, na sala, você trocar seus quadros de lugar, as composições. Também até uma na lavanderia a gente hoje já usa quadros, gente. É verdade. Então basta ter ali aquela paredinha, aquele cantinho. Que você pode deixar ele com um arzinho especial e lança a mão dessa ideia que você vai dar um up naquele ambiente, né, com baixos investimentos. O quadro também a gente tem usado muito nos banheiros, né? A gente não tinha muito esse costume há anos atrás, mas hoje os quadros invadiram todos os cômodos da sua casa. Isso aí. Banheiro, cozinha, lavanderia, todos os cômodos molhados e os secos, né? O quadro se faz presente. Outra dica que a gente tem para dar também é a painel verde de plantas. Você fica muito bonito, né? Isso. Ele traz uma vida para o ambiente. Hoje, nas grandes tendências de decoração, a gente tem trazido a natureza para dentro de casa. Muito, muito. Então, gente, você investir em plantas, seja em vasos no chão, como ela falou, em peças na parede. A gente pode tem ser, diversos tipos de suporte. Vasinhos de serralheria presos na parede. Eles dão um efeito muito bonito. Dá uma vida. Isso. Um ambiente sem plantinha pra gente até. Não é nada. É morto. De verdade. Bota uma plantinha. E você também pode fazer essas composições com esses jardins, com esses mini jardins, com os quadros, com espelhos. Vai dar... Cara, é só usar a criatividade. Isso aí. Vai lá, faz as suas pesquisas, busca aí ideias de referência e aplica porque vai dar super certo. Isso aí. O importante é ter sempre a sua cara. Isso aí. A personalidade tem que estar com toda certeza dentro daquele espaço, porque afinal de contas é a sua casa, né? Isso aí. Uma outra ideia bacana que a gente pode usar é troca uma luminária. Talvez um lustre da sala. Se não der pra ser o lustre, faz muita diferença. Bota um abajur diferente. Uma coisa que você pode fazer ainda é trocar uma cúpula. Só a cúpula do abajur. Isso também já vai dar uma cara nova naquela peça. Um lustre novo numa mesa de jantar. Ah, pra você que mora em apartamento pequeno, que né, é aquela sala às vezes tem 16 metros quadrados, 20 metros quadrados. E a mesa de jantar ocupa um bom espaço. Quando você troca o lustre, você muda completamente. Se você mudar o estilo, muda completamente a cara do ambiente, né? Isso aí. Você consegue, gastando pouco, porque o lustre nem sempre é uma peça cara, mudar Com toda certeza. E aí você pode usar estilos diferentes, pode usar composições de luminárias menores, ao invés de usar uma peça grande. Isso tudo dá pra gente fazer mudando a cara daquele ambiente com poucos artifícios, né? Isso aí. Outra coisa é, invista numa bandejinha pro lavabo, sabe? Botar uma bandejinha nova, aquele kit de banheiro, bonito. Sabonete, um aromatizante. Um plantinho, como sempre. Isso daí. Junto com um vasinho de um verdinho. Até um quadrinho apoiado também. Também fica bacana. Vai dar uma cara nova pro lavabo. Você pode aplicar um papel de parede, né? Outra coisa bacana, vamos investir nas paredes. Isso. Se você tem aquela parede sem graça, que tá toda branquinha, você pode pintar numa cor diferente. Fazer um boiserie. Um boiserie. Você pode usar painéis de MDF para dar aquele efeito 3D. 3D ou revestimento ou gesso, né? Isso. Tem vários artifícios para você mudar aquela parede que você tá lá e não aguenta mais. Às vezes até uma cor faz uma diferença absurda no cômodo. É isso daí, gente. Foram diversas dicas que você pode já começar a usar amanhã. Organiza as ideias.
pensa direitinho como fazer. Pra botar em prática, né? Mas planeja antes, é, isso faz toda a diferença. Organiza as ideias primeiro, não vai saindo na rua, compra uma coisa aqui, outra coisa ali, porque senão não vai dar certo. Isso aí. Organiza as ideias, pensa direitinho e vamos botar em prática, porque eu tenho certeza que você vai ganhar uma casa nova sem quebrar nada. E sem gastar muito, né? Que é o importante. É isso daí. Espero que vocês tenham gostado das dicas de hoje e a gente se vê no próximo programa. Tchauzinho, gente.